prazer, o Guilherme Nazi. Tava um fofinho. Da hora é a Dino, da Jana de Kenny Nazi, isso. Não vem, Rafa? Lá o Acha, vai te embora. Ah, bora na tamar, o Badi, de medo, e ali tá experiência. Tá experiência, o Badi, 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 Tá bom, né? Só o fã. Também não vou fazer liga, mas eu vou fazer isso. Eu quero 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 fazer isso.